Oi, gente, bom dia a todos. Estamos aqui começando essa varanda que é mais que especial, que é a varanda, nossa centésima varanda aqui do ITS. E não podia ter uma coincidência melhor do que comemorar, junto com essas 100 edições das varandas, o sétimo aniversário do Marco Civil da Internet, que foi o tema, na verdade, da nossa segunda varanda. Não sei se o deputado Alessandro Molon vai lembrar, há 7 anos atrás, que a gente esteve lá no, né, na varanda do primeiro escritório lá do ITS, na Praia do Flamengo. E antes de apresentar aqui os nossos ilustres palestrantes, o deputado Alessandro Molon, Ronaldo e o Juan Carlos, eu vou contar um pouquinho desse evento varanda do ITS, que, né, a primeira varanda foi realizada dia 6 de fevereiro de 2014. E aí, para quem não conhece o porquê desse nome, eu vou dar um pouquinho de contexto. Na verdade, isso foi por conta do, né, nosso primeiro escritório do ITS, ficava numa cobertura da Praia do Flamengo, com uma vista incrível ali, né, para a Praia do Flamengo, onde você via lá no fundo o Pão de Açúcar, do outro lado tinha o Cristo Redentor, e a gente vendo aquele lugar pensou, bom, a gente precisa aproveitar isso aqui da melhor maneira, né? E aí a gente resolveu, ali por conta daquele espaço, criar esses encontros informais que a gente podia debater tecnologia, política, sociedade, democracia, e sempre com esses convidados super especiais e com ali no fim de tarde, com cerveja artesanal e alguns quitutes, ainda quando se podia fazer isso, né? Então foi super legal e, enfim, então desde, né, até o início da pandemia, ou seja, até março do ano passado, a gente teve 86 varandas presenciais. E desde que a gente começou a fazer só online, todas estão gravadas, disponíveis no canal do YouTube do ITS. E dessas 100 varandas, 63 estão disponíveis também no podcast Varandas ITS nas principais plataformas de música. E só para vocês terem uma noção, nas varandas a gente já falou sobre cibersegurança, Bitcoin, realidade virtual, democracia, educação digital, privacidade, liberdade de expressão, discurso de ódio, big data, blockchain, carros autônomos, IoT, fake news, futuro da comida, open banking, LGPD e agora, mais recentemente, NFTs. E agora a gente, né, retoma o tema, na verdade, daquela nossa segunda varanda de 2014, que o Molon participou, para a gente falar um pouco sobre o legado do Marco Civil e o futuro da governança digital. E aí, aproveitando para comentar um pouco de como a experiência do Marco Civil foi tão positiva e inspirados muito neles, a gente está trabalhando aqui no ITS num projeto que pretende criar um marco regulatório global sobre direitos digitais no contexto pós-pandemia. Mas eu não vou falar um pouco, não vou falar dele agora, a gente pode falar sobre isso mais para o final. Então, antes de falar do futuro, o objetivo aqui é a gente relembrar um pouco dos momentos desse processo histórico, que foi a criação da primeira lei sobre a internet, elaborada pela internet, através da internet, de uma maneira multissetorial e diversa, e que dizem, né, que teve o seu primeiro registro do seu nome num guardanapo de papel no restaurante da Praia de Botafogo. Mas eu não vou deixar, quem vai contar essa história vai ser o Ronaldo, né, que aqui, bom, dispensa apresentações, que ele vai contar um pouco desse processo da criação da formação do Marco Civil. Depois a gente vai ouvir o deputado Alessandro Molon, que aceitou esse desafio, né, de ser o relator dessa lei, que ele mesmo disse que não entendia nada de tecnologia na época e que pegou esse, né, essa lei embaixo do braço, foi conversando com todo mundo e fez esse esforço incrível para realmente que fosse uma lei suprapartidária, e o sucesso que ela foi, e aí para justamente reconhecendo como a lei teve esse impacto não só no Brasil, mas no mundo, a gente convidou o Juan Carlos de Martin, que é o nosso amigo da Universidade de Turim, que é diretor do Nexa, Centro de Tecnologia e Sociedade também lá da universidade, para contar um pouco como foi a inspiração direta do Marco Civil na Declaração de Direitos da Internet na Itália. E antes de passar agora a palavra para o Ronaldo, a gente vai passar para um momento nostalgia, túnel do tempo, com alguns registros desse momento. É um vídeo rapidinho que a gente preparou para o Ronaldo, na sequência, comentar. Então, mais uma vez, bom dia a todos. Então, vamos lá para o nosso túnel do tempo.
Muito bom. Então, bom, Ronaldo, com você, para dar um pouquinho da história por trás de algumas dessas fotos. Celina, brigadíssimo. Que prazer ter o Molon com a gente aqui. Molon, muito bom ter você aqui. Parabéns por todo o seu trabalho, desde o Marco Civil até agora, só pegando brigas cada vez mais difíceis e complexas e importantes. Então, muito obrigado. Juan Carlos, nosso amigo, parceiro de tantos anos, de tantas aventuras, de tantos projetos e batalhas, também muito obrigado por estar aqui conosco. Celina, não tem nem o que falar, é tipo pilar do ITS, pessoa que enxerga anos-luz à nossa frente. Muito obrigado aqui também por estar com a gente. Espero que o Carlos Afonso também entre aqui em algum momento. E o Sérgio também, devo sempre falar dele, por ser pioneiro, sem falar o Fábio, diretor do ITS. Mas é dia de celebração, agradecendo também a todo o time do ITS, a Renata e todos e todas que nos apoiam aqui. E eu achei muito legal ver o vídeo. Primeiro, fico um pouco triste, porque a passagem do tempo ela nos afeta a todos, menos ao Molon, que continua absolutamente igual, sempre foi, mas nós não temos esse privilégio, essa sorte. Então, o tempo passa mesmo e as coisas mudam. Mas, assim, eu queria falar um pouquinho, super rápido, do que foi o Marco Civil. Que o Brasil teve um dia nas questões de governança da internet. A gente tem que lembrar que o Brasil, desde a década de 90 até o ano de 2014, mais ou menos, teve um protagonismo de primeira linha, né, nas questões do debate sobre como é que a internet, a tecnologia, deveria ser regulada, governada e pensada no plano mundial. Então, esse protagonismo que o Brasil teve, ele se expressou em inúmeras questões, né? Ele começa até, eu poderia dizer, que na ECO 92, quando o Brasil recebeu a Conferência Mundial do Clima e ofereceu internet para os participantes, o que deixou todo mundo, inclusive, impressionado, né? Isso foi uma iniciativa até do Carlos Afonso, fundador do IBASE, junto com o Betinho, o mesmo Betinho que cuidou da fome, cuidou também da chegada da internet no Brasil. Logo depois disso, a partir de 96, o Brasil começou a disseminar a conexão e o acesso à internet no país e criou a ideia do comitê gestor como um órgão multissetorial. Também uma decisão brilhante, porque enxergava a internet não como um fenômeno público, também não como um fenômeno privado, mas como um fenômeno multissetorial. Então, um fenômeno que era não só de responsabilidade do Estado e do setor privado, mas da comunidade científica e acadêmica, do terceiro setor e demais setores da sociedade. E o Brasil teve essa visão já em 1996. O Comitê Gestor passa a ser consolidado a partir de 2003, por meio de um decreto presidencial do então presidente Lula, que acabava de ser eleito. E o Brasil consolida, então, a sua ideia, né, a sua diretriz de ser um país que apoia o multissetorialismo nas questões de tecnologia, coisa que também eu apoio, o ITS apoia, a gente tem como chave. E por causa dessa posição do Brasil, na década de 2000, o nosso protagonismo foi gigantesco. O país participou ativamente, né, do Fórum de Governança da Internet criado pela ONU. Participou de forma muito importante e influente dos fóruns da sociedade da informação, os fóruns chamados WISIS, na Organização Mundial da Propriedade Intelectual. O país propôs a chamada Agenda do Desenvolvimento, junto com a Argentina, para que a propriedade intelectual pudesse fomentar o desenvolvimento dos países. Essa agenda foi aceita, foi aprovada num golaço da diplomacia brasileira,
E, logo na sequência, o Brasil participou dos debates sobre direitos autorais, sobre patentes de medicamento no plano global e começou, então, a escrever o Marco Civil da Internet em 2007. A Celina mostrou as fotos aqui, éramos todos jovens, felizes e alegres naquela época. Continuamos felizes e alegres, mas não mais tão jovens. E o Marco Civil, ele mostra o poder do multissetorialismo, né? Porque ele não surgiu como uma estratégia que veio do Estado para a sociedade, mas justamente o contrário. Veio da sociedade e foi crescendo, crescendo, até que se institucionalizou do ponto de vista de ter sido acolhido pelo Ministério da Justiça à época e depois, primeiro, por um certo deputado na Assembleia Estadual do Rio de Janeiro, o deputado Alessandro Molon, que também, assim como a Celina, enxergou anos-luz à frente, falou, poxa, essa matéria aqui ela é importante. Então, ainda como deputado estadual, o Molon chamou para si a responsabilidade de discutir o Marco Civil e deu uma força institucional para que ele acontecesse e fosse em frente. Mas eu gosto muito de rever as fotos, porque a coalizão inicial do Marco Civil ela é o espelho, eu diria, de um outro momento, né, na história do nosso país, onde a sociedade tinha força para levantar pautas e tinha a possibilidade de fazer avançar temas tão sofisticados quanto uma lei de internet, né, que cresceu para virar referência mundial. E a coalizão do Marco Civil era isso, era uma coalizão muito diversa. Tinha acadêmicos, professores, especialistas, mas tinha também bibliotecários, músicos, artistas de rua. O ministro da Cultura, à época, que era o Gilberto Gil, estava conosco o tempo inteiro. Tinha tudo que a gente imaginar de representatividade na sociedade, presidência da Associação das Lan Houses, dono de Lan House, que era onde o acesso à internet acontecia. Então, a gente viu acontecer ali um fenômeno muito poderoso, onde, de baixo para cima, a gente pôde construir uma lei sofisticada. E a forma de construção dessa lei foi justamente uma consulta pública, feita online. Então, ela não foi redigida em gabinetes fechados, muito ao contrário, ela foi redigida na rede mesmo, a olhos vistos, num fenômeno de participação também muito estudado, tem vários artigos e até teses acadêmicas sobre a forma como o Marco Civil foi escrito, e esse fenômeno foi muito bem sucedido, porque a lei que foi aprovada em 2014, ela é muito próxima da lei que foi escrita pela sociedade, ela é praticamente igual ao que a sociedade escreveu, o Congresso aprovou. E quando chegou lá no Congresso Nacional, o Molon, então, mudou de casa, foi eleito deputado federal, e onde continua tendo um papel de cada vez mais protagonismo, o Molon puxou aquilo para o peito e deu continuidade às consultas, né? Começou a fazer consulta pública no Brasil inteiro, tirou as consultas só do plano da internet, foi fazer consultas nos municípios, nos estados, foi realmente algo excepcional, o que foi só legitimando o Marco Civil da Internet. Então, o Marco Civil ele acaba sendo aprovado em 2014, e 2014 também é o ano do último grande evento de governança da Internet do qual o Brasil é protagonista no plano mundial, que é justamente chamado NET Mundial, que aconteceu em São Paulo alguns meses depois da aprovação do Marco Civil. E o NET Mundial, só lembrando, foi o evento internacional para reorganizar a ideia de governança tecnológica depois do escândalo do Edward Snowden, né, das revelações que o Snowden fez. Então, o mundo inteiro se reuniu, o Brasil chamou para si essa responsabilidade, de falar, pô, vamos colocar aqui ordem na casa, vamos pensar questões como privacidade e outras. E o mundo inteiro atendeu ao chamado do Brasil, né? Veio delegações da Rússia, dos Estados Unidos, da China, de Taiwan, da Coreia do Sul, passando pela Turquia, Europa. Então, aquilo foi algo extraordinário e de novo, mostrando o protagonismo que o Brasil exerceu nesse período junto com o Marco Civil.
Então, o Marco Civil, acho que, como eu disse, é um marco global. Ele é reconhecido internacionalmente pela sua força e, até hoje, pela sua sofisticação e qualidade das suas regras. É uma lei que protege a liberdade de expressão, é uma lei que protege a chamada neutralidade da rede. Até gosto de dizer, quem assiste Netflix no Brasil agradece o Marco Civil. Quem joga Fortnite de madrugada ou FIFA Soccer no PS5 de madrugada e a conexão é ótima e você consegue falar com seus amigos ali com Discord, assim por diante, agradeça ao Marco Civil, porque é o Marco Civil que fez com que o Brasil tivesse a neutralidade da rede e permitisse essas aplicações pesadas que usam muita rede de serem mantidas sem que houvesse cobrança diferenciada ou bloqueio, né, dessas aplicações na raiz da rede. Então, isso eu acho que é claríssimo e até hoje eu acho que o ambiente que o Marco Civil criou de liberdade na internet brasileira, o poder executivo no Brasil não tem nenhum poder de ingerência na internet e eu acho que isso é uma grande conquista, porque o Brasil não seguiu o caminho, por exemplo, de outros países como a Rússia, a Turquia e até a Índia, que decidiram assumir poderes de ingerência, né, na internet. O Brasil não seguiu esse caminho por causa do Marco Civil. Então, é uma lei que realmente preza pela liberdade, pela privacidade, preza também pela neutralidade da rede, pelo governo eletrônico, né, governo aberto eletrônico e assim por diante. Então, acho que a gente tem aqui um marco fundamental e que vale a pena muito ser celebrado, na minha visão, ainda atualíssimo, não tem nada a mexer no marco civil da internet neste momento. Agora, o debate precisa avançar e eu acho que a gente tem hoje a oportunidade de fazer isso. Então, eu vou falar por 2 minutos só do que eu acho que vem pela frente. A primeira tarefa que a gente tem no Brasil é retomada desse protagonismo, né? Esse protagonismo, como eu disse, morreu. O Brasil, hoje, no plano internacional, tem uma presença sofrível, é uma miséria, né, a nossa presença no plano internacional. Todo aquele protagonismo foi revertido e a reversão desse protagonismo está nos custando vidas no Brasil. Então, por exemplo, o Brasil reverteu a sua posição histórica sobre patentes de medicamentos, onde nós sempre votamos em conjunto com a Índia, sempre foi um grande parceiro do Brasil na fabricação de medicamentos. E, ao invertermos isso nos últimos 2 anos, isso deixou a Índia enfurecida. E isso tem dificultado, inclusive, a obtenção de vacinas e insumos por parte do Brasil da Índia, que sempre foi um aliado histórico do nosso país. Não vou nem dizer como é que nós também estragamos a relação com os Estados Unidos e com a China. Então, a gente conseguiu brigar com China, Índia e Estados Unidos, sendo que antes eram países que olhavam para o Brasil buscando saber qual seria a nossa posição com relação à governança da internet. Então, a gente perdeu esse protagonismo e passou a um estado muito triste que eu acho que a gente precisa retomar. Então, essa é a primeira tarefa, o Brasil retomar sua posição. Como fazer isso no curto prazo? Primeiro, acho que o Brasil precisa cada vez mais, primeiro, mudar sua política externa, mas, enquanto isso não acontece, há um protagonismo que pode ser exercido pela paradiplomacia. Então, por entidades como estados, municípios, entidades subnacionais, a própria sociedade civil. Eu acho que a gente não tem que ficar esperando uma mudança de cima para baixo. Eu acho que todos os entes da federação, os próprios municípios, as sociedades e organizações da sociedade civil, tem que se unir para continuar exercendo essa boa diplomacia que o Brasil sempre exerceu, e eu acredito muito nessa ideia de paradiplomacia, que é a diplomacia, ela não é exercida só pelo governo federal, ela é exercida também pelos agentes subnacionais, e eu acho que cada vez mais isso vai ser importante, e na minha visão, esse é o caminho inicial para fazer isso. Tanto que o ITS agora está montando uma coalizão para atuar no G7, que eu acho que está se tornando um fórum cada vez mais importante de tecnologia, e quem estiver nos assistindo aqui, seja da sociedade civil, dos estados, municípios, do Congresso Nacional e outros, nos procurem, porque nós estamos montando essa coalizão
para dar continuidade ao trabalho do Marco Civil no âmbito do G7. Então, se você é de um estado, de um município, de uma associação de bairros, de uma associação da sociedade civil, procure o ITS, porque nós estamos no esforço de paradiplomacia, de enquanto o governo federal não atua, nós vamos coordenar as forças da sociedade e os outros órgãos da Federação Brasileira para exercermos esse novo protagonismo que eu espero que o Brasil reconquiste. Bom, com isso eu encerro, já falei demais. Brigadíssimo a todos mais uma vez. Prazer imenso estarmos aqui juntos. E, Celina, devolvo a bola para você. Muito obrigado. Bom, muito obrigado, Ronaldo. Foi sempre muito inspirador ouvir aqui, né, sobre você falando sobre o Marco Civil e agora sempre sobre quais são os próximos passos. E aí, bom, então, passando agora a palavra para o deputado Alessandro Molon, para contar um pouquinho como foi esse desafio de ser o líder ali desse projeto na Câmara e até, enfim, já fazendo um link com o que o Ronaldo já falou, né, não mexer em nada agora, mas você acha como é que teria sido hoje se o Marco Civil fosse estar sendo discutido nesse contexto agora? Muito bem, Celina, eu queria cumprimentá-la, bom dia ao Ronaldo Lemos, a quem cumprimento e também tenho um grande prazer de rever vocês dois, né, nessa varanda desses tempos, né, tempos difíceis em que a gente não pode se ver fisicamente, pessoalmente, né. Meus cumprimentos também ao Juan Carlos, que nos acompanha, a todos aqueles que nos acompanham. Para mim é uma grande alegria poder participar desse encontro com vocês, né, porque nesse momento tão difícil que o Brasil tem vivido, né, está vivendo, é sempre bom a gente relembrar momentos felizes, conquistas, vitórias, para que isso nos anime na luta diária que tem sido cada vez mais dura, né? E o Marco Civil foi uma grande vitória. Foi uma vitória da sociedade, foi uma vitória do Brasil, foi uma vitória da liberdade de expressão, foi uma vitória do direito à privacidade, foi uma vitória da tecnologia a serviço das pessoas. Enfim, foi uma vitória muito ampla, né? E que marcou a vida da gente. Assim, a minha vida foi muito marcada por essa experiência, né? Foi uma lei que trouxe uma abordagem principiológica para a governança das redes, baseada nesses três princípios aí que o Ronaldo mencionou: a liberdade de expressão, o direito à privacidade e a neutralidade da rede. Né? Eu não sei, Ronaldo, se você já se deu conta de que talvez nós tenhamos enfrentado juntos uma das primeiras campanhas de fake news, quando ainda não tinha esse nome, em relação ao Marco Civil. Porque foi um boato disseminado voluntariamente, dolosamente, né, de que tratava-se de um projeto do governo para amordaçar a internet, né, para controlar a internet. E essa era uma mentira que eu precisava desdizer a todo momento, né, todas as audiências em que eu fui, essas que você mencionou, para ouvir as pessoas, eu precisava dizer que não havia nada na lei que cerceasse a liberdade de expressão, ao contrário. Né? Mas havia uma campanha. E repare, Ronaldo, essa campanha foi em 2013, 2014, quando outras mentiras começaram a circular também na internet, de forma intensa, produzindo já alguns resultados eleitorais nas eleições de 2014. Por exemplo, o atual presidente da República foi, naquelas eleições, o deputado federal mais votado do Rio, quadruplicando a sua votação em relação à eleição anterior. Ele tinha tido pouco mais de 100 mil votos em 2010. Em 2014, teve mais de 400 mil votos. E durante aquela legislatura, de 11 a 14, mais ou menos, surgiram algumas mentiras nas redes e algumas delas ele e sua família estavam ligados. Algumas que foram desmentidas depois. E eu me questiono
se, por acaso, aqueles ataques ao Marco Civil também não tinham relação com isso, com essa campanha já de espalhar o medo, a desinformação, a desconfiança, o caos, né? Quando se tenta construir qualquer coisa séria, qualquer coisa consequente. Aí nós conseguimos desmentir a versão de que ia tirar a liberdade de expressão, ao contrário. Depois surgiu uma preocupação de que ela ia tratar de direitos autorais. E nós também tivemos a habilidade de dizer esse debate de direitos autorais vai ficar para outro momento. Porque o Marco Civil nós vamos construir como uma espécie de lei guarda-chuva principiológica que não vai resolver tudo o que tem para ser resolvido na internet e questões específicas vão ser resolvidas em outros diplomas legais. Então, também conseguimos afastar esse problema que era uma disputa que surgiria ali em torno de direitos autorais na rede, o que, se de fato tomasse conta do debate, nós jamais teríamos Marco Civil, né? Porque certamente impediria a aprovação dessa lei que completa 7 anos. Depois surgiu a questão da neutralidade da rede. Essa foi a mais difícil, né? Porque essa, como você dizia bem agora aqui, fazendo menção aos jogos, né? Que os jovens curtem a beça, enfim, né? e ao Netflix, né? Essa foi a grande luta contra o interesse econômico que se opunha ao interesse social, né? Porque, de fato, se tivessem conseguido acabar com a neutralidade da rede e fatiado a internet naqueles pacotes premium, platinum, bronze, né? Certamente a internet teria deixado de prestar um grande serviço, como, por exemplo, muita gente que estuda para concurso na internet, assistindo aulas, né? Se qualifica profissionalmente, né? Isso não seria possível, sem falar no lazer, na cultura, né? Na diversão, que também são legítimos, né? Nós também conseguimos vencer aquela queda de braço, foi muito difícil, porque o então líder do MDB, que depois se tornou presidente da Câmara, era o maior opositor da gente e o maior aliado das teles, né? Que não queriam de jeito nenhum que o Marco Civil passasse garantindo a neutralidade da rede. E isso tudo foi superado graças à mobilização da sociedade civil e, como você disse muito bem, a esse processo, né, do qual eu fui apenas um relator na Câmara dos Deputados, porque foi um processo criado na sociedade. E o ITS sempre esteve à frente disso. Teve um papel decisivo para construir o anteprojeto, depois para nos ajudar na relatoria do projeto, não é? Com as suas contribuições, Ronaldo, sempre tão precisas, as do Carlos Afonso, né? Sempre muito colaborativos os dois, e todos os colegas do ITS, como a Celina, todos os amigos que aí trabalham, né? E nós fomos, no fundo, ajudando o projeto a seguir seu curso dentro da Câmara, mas um projeto que nasceu da sociedade. Acho que daí vem a força dele. E do multissetorialismo, como disse bem o Ronaldo, né? Que acho que é outra força do projeto. Ele nasce na sociedade, mas ele também é um projeto que teve apoio em vários segmentos, que integrou vários segmentos, vários stakeholders, né? que de fato trabalharam para que o projeto andasse e ajudaram a dar ele a forma que ele alcançou. Ele me ensinou muito também sobre democracia. Foi um processo no qual eu aprendi muito. E aprendi uma coisa que eu acho que a democracia brasileira, e não só no Brasil, mas no mundo, precisa aprender. Que a democracia participativa e a democracia representativa, elas não são alternativas, elas são complementares. A democracia participativa, ela não enfraquece a representação, ela fortalece a representação. E a representação, ela deve dar cada vez mais voz à democracia participativa, à participação direta dos cidadãos, né? Eu não me tornei um deputado mais fraco porque eu ouvi muita gente. Ao contrário, o fato de ter ouvido muita gente
só me fortaleceu dentro do parlamento. E foi um processo muito importante, muito interessante, também construir pontes entre os ativistas e os parlamentares. Os ativistas me diziam: diga para os deputados não tocarem no projeto que nós fizemos. Eles não podem estragar o que a gente fez. E eu dizia: não tenho como dizer isso para colegas que tiveram 50 mil votos, 80 mil votos, 100 mil votos, porque eles vão dizer: Molon, quem é você para dizer que eu não posso mudar um projeto de lei se eu fui aqui colocado por 100 mil pessoas? Eu não estou falando em meu nome, eu estou falando em nome de 100 mil pessoas. Então, foi um trabalho também explicar para os ativistas que a gente tinha que entender o lado do parlamento, valorizar os parlamentares e compreender que eles poderiam ajudar o projeto a ficar melhor. Por outro lado, os parlamentares diziam dos ativistas: não, esse não tem projeto de lei, quem faz é a gente. Eu dizia: não, nós também temos que entender que eles são pessoas que entendem desse assunto, estudam esse assunto, se dedicam a esse assunto e são os representados, são eles que nos colocaram aqui. Nós representamos a eles, a essas pessoas. Então, nós também não podemos dizer que o que eles fizeram nós vamos jogar no lixo. Nós não vamos jogar no lixo, nós vamos aproveitar o máximo que a gente puder. Então, foi um processo de mediação, de construção de pontes, que eu acho que enriqueceu a sociedade civil e enriqueceu o parlamento. No dia da comemoração da aprovação do Marco Civil, os ativistas de Brasília foram tomar cerveja no bar, depois da aprovação. Me chamaram, e eu fui encontrá-los lá e tomar uma cerveja também, porque eu também sou filho de Deus. E cheguei lá, e eu fiquei muito feliz, porque um dos jovens que estavam lá celebrando me disse assim: ah, Molon, eu queria te agradecer, porque eu depois desse processo, eu passei a acreditar que dá. Eu falei: não, é muito bacana quando a gente participa e tal, né? Aí ele disse: não, eu não quero dizer eu passei a acreditar que dá para fazer um projeto de lei. Eu passei a acreditar na democracia de novo, né? E essa frase me marcou, porque, no fundo, eu acho que o Marco Civil é também uma resposta, um processo que nos ajuda a encontrar uma resposta para a crise de representação que marca o Brasil e o mundo. Essa distância entre representantes e representados, o descrédito do parlamento, dos partidos políticos, da democracia, para que a gente consiga reverter esse processo, é fundamental que as pessoas entendam para que isso tudo serve. O que é que isso tudo entrega? Cadê o resultado concreto de todo esse custo, de todo esse trabalho, de eleições, de assessores, de parlamentos, de casas? Isso tudo serve para quê? Quando há um processo virtuoso como foi esse, que produz um resultado, que as pessoas conseguem perceber que é bom para elas, a democracia recobra um pouco o seu sentido. O parlamento, a representação, recobram um pouco do seu sentido. Então, foi muito importante para mim esse processo, também por isso, né? Eu quero também fazer menção aqui à ex-presidente Dilma, né? A determinação dela em aprovar esse projeto foi decisiva, né? Eu me lembro, Ronaldo, que no meio desse processo, quando o ex-líder do MDB trancava a pauta e dificultava tudo, ela teve a coragem de colocar o projeto em regime de urgência, após as revelações de Edward Snowden, que foram também um combustível muito importante para reforçar um lado do anteprojeto, que não era tão forte por conta de não ser um problema da época, né? Que era a privacidade da rede, né? Nos obrigou a melhorar o projeto nesse sentido, e a ex-presidente ela fez uma queda de braço com o Congresso que foi determinante, né? E, se não fosse a firmeza dela, a gente não teria conseguido aprovar o projeto também. Isso tudo para dizer que as pessoas importam. Nos processos, o indivíduo faz diferença. O indivíduo não faz nada sozinho.
mas os indivíduos contam também. As pessoas que estão nos lugares, elas fazem diferença. Fez muita diferença o Ronaldo Lemos e o Carlos Afonso estarem no ITS. Não fez diferença a presidente da República ser a ex-presidente Dilma. Fez diferença o que Snowden revelou para o mundo. Né? Então, o indivíduo e a história, o papel de cada um na história, sempre me chamaram muita atenção. Essa foi uma questão que a mim, pessoalmente, sempre me provocou, me chamou atenção. Né? Então, eu acho que esse reconhecimento é importante que seja feito também. Né? E a pandemia que nos ameaça a todos também mostra, por outro lado, a importância da internet e da gente ter garantido essa internet para o Brasil naquele momento. Né? Imagina se nós não tivéssemos uma internet livre hoje. Né? Imagina se não houvesse neutralidade da rede. Imagina se, nesse momento, nós poderíamos estar fazendo esse encontro aqui ou quantas pessoas estariam tendo que pagar para assistir a esse encontro. Né? E tudo que foi feito com as pessoas isoladas em casa, o que seria nesse momento do país sem a internet. Então, é uma grande alegria para a gente ver que isso foi um trabalho que deu certo e o fato de ser uma lei que está há 7 anos intocada no Congresso Nacional, apesar de vários projetos que foram apresentados, eu acho que é também um sinal do sucesso que a gente alcançou. Como nós vamos depois tratar nas perguntas, naturalmente ela não deu conta de tudo, né? E não conseguiu antecipar algumas coisas que acabaram acontecendo, como esse fenômeno das fake news. Mas, bom, mas para isso a gente tem tempo pela frente para enfrentar outros desafios que não estavam colocados naquele momento para o Marco Civil. De fato, de forma que, para mim, assim concluo, é uma grande honra ter participado dessa história, ter feito parte dessa história. Né? Eu considero uma grande sorte também ter estado no Congresso naquele momento, podendo aprender com esse processo que foi tão rico para mim, que foi tão pedagógico para mim. Né? E também da gente conseguir fazer uma lei que está de pé, que está protegendo a internet brasileira, pelo menos em seus princípios, até hoje. Muito obrigado pela atenção. Eu permaneço com vocês para as perguntas daqui a pouco. Desculpem se eu passei um pouco do tempo. A gente que agradece. Muito obrigada aqui. Acho que nem todos aqui, imagino que estejam nos assistindo, tiveram a oportunidade de acompanhar na época, né, já pelo tempo, como é que foi. Né? Então, ouvir na primeira pessoa, né, você que estava à frente, realmente levando o projeto embaixo do braço. Então, muito legal poder dividir isso com todo mundo e outras, né, quase que outras gerações agora. E aí você comentou, né, que o Marco Civil segue inalterado. Né? Mas, assim, não é que não tem trabalho para isso. Né? A gente continua. Ele segue sendo, né, sofrendo, querendo sofrer potenciais ataques, e a gente segue ainda mostrando a importância dele se manter inalterado por conta de todos esses, né, pontos que vocês já falaram. E aí acho que é um bom gancho para a gente falar como que Marco Civil, né, se mostra ainda uma lei super conectada aqui, né, ao tempo ainda, e como foi um grande, assim, né, um grande modelo, reflexo aqui no Brasil, e como que isso foi tão grande que passou fronteiras, né? E o Brasil, seguindo um pouco do que o Ronaldo, retomando o início da fala do Ronaldo, como o Brasil era uma referência nessa parte, né, diplomacia, relações internacionais, e passou, né, e o Marco Civil foi um exemplo claro disso, e que aí a gente... Né, vamos ouvir direto do nosso amigo Juan Carlo De Martin para contar como que a Itália se inspirou, né, o parlamento italiano chamou o Brasil aqui para, inclusive acho que o Molon teve lá na época também, para contar um pouco da história do Marco Civil e como inspirou, né, a Declaração de Direitos da Rede na Itália. Yes. Thank you so much for let me switch off the audio.
For the invitation, it's a pleasure to participate in this celebration with so many friends, with Deputado Molon, who I greet. And it's also so much fun to hear about the recollections about the process that led to the approval of the Marco Civil, because it was such a wonderful example of interaction between representative and participative democracy, as Representative Molon just reminded us. And it was, let me mention, that was one of the main interests for Stefano Rodotà, precisely this dialogue between forms of direct participation and representative democracy. But I will say a few words about Stefano Rodotà in a second. So it's also fun to go back with our memory to those 2 years, 2014 and 2015. Let me share something with you. I will share. Okay. You should see now my slides. I will say just for a few minutes, go back with memory to those years, 2014, 2015, that was quite memorable in retrospect. And they start in Brazil. Then I will tell you how Brazil was an inspiration and also a political help in Italy. And then we will go back to Brazil at the end of 2015. So that's the short trip that I want to share with you. So we already heard about the signing into law of Marco Civil. That's why we are here today. So I will not stop on that. Let me mention that the international press and also in Italy translated this federal law in something that was often represented as Internet Civil Bill of Rights. This is also another title of the time, Internet Bill of Rights. And this expression was already quite alive in Italy for several years, mostly because of Stefano Rodotà. So that was a way of talking about Marco Civil at the time. Just 2 months later, on June 16, 2014, actually, we had Representative Molon with us at the Italian Parliament verso una costituzione per internet, towards an internet constitution. I also found on the website of the Italian Chamber of Deputies the pictures at the time. You can see our the president of the Privacy Authority in Italy, the press representative of the Parliament, Anna Masera, Representative Molon, the president of the Italian Chamber of Deputies, and Professor Stefano Rodotà. Just another picture of this whole day conference. And let me stop for a second to remember a person that was not only instrumental for what I'm going to briefly remind you, the Italian Declaration of Internet Rights, but also, let me say, a human connection between Brazil and in Italy, because Stefano Rodotà was well known in Brazil, and he loved Brazil. He was extremely happy to be there. And he also went back to Brazil, perhaps for the last major trip of his life that ended in 2017. And let me share with you something that I don't know if I have ever shared before with this group. It's the end of a talk that Stefano Rodotà gave in 1997 as president of the Italian Authority for Personal Data. And let me just share one sentence, which is, one must ask whether everything that is technical possible is also ethically legitimate, politically and socially acceptable, legally permissible. The democratic future is increasingly played around the social and political ability to transform information and communication technologies into technologies of freedom and not of control. That is 24 years ago and gives you an idea of why we were so attached to Professor Rodotà and his ability to foresee the crucial issues of our times and of the future. A few days later, we had at the end of July 2014, the president of the Italian Chamber of Deputies creating a study commission towards a declaration of internet rights. It's at the time it was the first initiatives of this kind taken officially by a parliament.
Just a few months later, with a draft declaration of internet rights. This draft declaration of internet rights was up for an online consultation for several months, and we got thousands of contributions. So there was a fairly wide debate with many valuable contributions from experts, from the general public, from associations, etc. And then at the end of July 2015, the official declaration of internet rights was published by was presented by the president of the Italian Chamber of Deputies and translated in several languages. Of course, it's not the time and the occasion to go through it. Just let me say it's 14 articles. And as you were saying that Marco Civil has stood the test of time, these 7 years, fairly well, I can tell that looking back also to the Declaration of Internet Rights, I think it's pretty much up to date. It's still a guidance to think about internet rights, even though, you know, 6 years went by. In Rome, on November 3rd, 2015, the Italian Parliament unanimously endorsed this Declaration of Internet Rights, recommending the government to act for the implementation. And we now go back to Brazil, because just a few days later, Professor Dotà and several of us attended the Internet Governance Forum in João Pessoa, where we presented the Declaration of Internet Rights in the first day of the IGF. And so that's why I told you it's a short trip from Brazil to Italy and back to Brazil in the short span of less than 2 years. This is a picture that I recovered of that presentation of the IGF, again with Rodotà at the center of this initiative. And so the conclusion from this very short story from our point of view was that due to the good timing, because timing in politics is important, and the appropriate political circumstances in Italy at the time, Brazil's Marco Civil, for the presence of Deputado Molon in the spring of 2014, but more generally for the very fact that a large important country like Brazil has approved the Marco Civil, was very helpful to move Italy in the right direction regarding internet rights. You said a few words about what happened after that, and what happened after that for Italy too is to some extent we lost this to a large degree what was I think an important initiative, because politics in Italy were focused on something else, unfortunately. Therefore, this initiative still remains as an important cultural and political reference. But the Italian governments that followed that 2015 did not really understood the capital that represented this Declaration of Internet Rights. And therefore, there is still much to do at the Italian level. Thank you again for your invitation. I'll stop sharing the slides just to watch you again in person. And thank you again for your invitation to participate. Thank you very much, Juan Carlo. It's again very enlightening and enriching to hear from a foreigner and from having perspectives from people outside of Brazil, giving their own perspective on how a specific law had an impact in Italy. E agora eu me dei conta que eu estava falando diretamente aqui em inglês, voltando aqui para o português, mas foi natural aqui para, né, conversar aqui com o Juan Carlo. E, bom, acho que agora a gente passa para o momento mais interessante também aqui das perguntas. Antes de fazer as perguntas dos nossos participantes, queria ver se entre os nossos panelistas aqui querem fazer perguntas entre si, Ronaldo, Molon ou Juan Carlo, querem fazer alguma pergunta um para o outro, ou senão a gente já passa aqui para algumas perguntas das pessoas. Podemos passar, então?
Acho que sim, estamos com casa cheia, muita gente perguntando aqui, vamos dar oportunidade para todo mundo que está nos acompanhando, Celina. Então tá, vamos lá. Uma pergunta aqui do Claudinei, falando para o Ronaldo, e acho que de repente depois o Molon pode comentar também. Se você não acha que teria necessidade de calibrar um pouco o Marco Civil em relação ao LGPD, ao combate à desinformação, fake news e o combate do monopólio das plataformas? Ótima pergunta. E importante também, Celina, depois todo mundo, a gente pegar todas as perguntas que a gente não conseguir responder, a gente trabalhar depois. Mas é o seguinte, esse tema, ele é a agenda legislativa que vai além do Marco Civil. Eu acho que o Marco Civil, o ciclo dele está completo. Eu acho que a gente não tem que mexer no Marco Civil. O Brasil ele vai ter outros desafios, e tem já outros desafios, por exemplo, a questão das fake news, da desinformação, a questão das plataformas, tudo isso que você menciona na sua pergunta são novas agendas. Mas eu não acho que mexer no Marco Civil é o caminho para lidar com essas agendas. Eu acho que o trabalho do Marco Civil ele está fechado, é uma lei sistemática, uma lei criada de uma forma complementar, né? Um artigo leva ao outro, e na época que o Marco Civil foi aprovado no Brasil, ele inclusive era chamado de a Constituição da Internet Brasileira. E eu gosto dessa definição, porque eu acho que o Marco Civil não só é uma carta de normas, mas ele é também uma carta de princípios. Então, eu acho que o processo legislativo brasileiro, ele, em alguma medida, deve ser orientado pelos princípios que o Marco Civil estabeleceu e deve ser deferente a esses princípios. Então, eu realmente acho que o Marco Civil é a lei que concretiza a Constituição brasileira, né, no plano infraconstitucional. E, nesse sentido, eu acho que esses princípios têm que ser levados a sério e mantidos, né, da forma como ele está, de uma forma sistemática, sem alterar o texto legal. Agora, isso não impede que outras legislações sejam feitas. Então, por exemplo, está havendo agora o debate sobre fake news e sobre desinformação. Esse assunto é fundamental, só que eu acho que ele deve ser objeto de legislação específica. Ele não deveria mexer no Marco Civil, porque não faria sentido, nada que você mexesse no Marco Civil resolveria esse problema. E no caso das fake news, eu sempre tenho dito isso, o remédio é outro. O que a gente tem que combater aqui é, por exemplo, as redes articuladas, né, e profissionais de pessoas que se organizam para promover campanhas ocultas, muito bem financiadas, em muitos casos, de desinformação. Isso é uma forma de enganar a sociedade, né, porque você suprime uma informação fundamental de que aquela comunicação não está vindo de uma pessoa bem-intencionada, não está vindo de um cidadão, mas está vindo de um bunker, né? De uma campanha de marketing que usa, muitas vezes, perfis falsos, identidades falsas e outras estratégias para espalhar uma determinada mensagem, dando a impressão de que tem centenas, às vezes milhares de pessoas falando sobre um assunto, sendo que, na verdade, não tem ninguém, tem um grupo só pequeno usando desses artifícios para dar essa ilusão. Isso é uma forma de enganação, isso é uma forma de ludibriar a sociedade e, na minha visão, isso sim precisa ser combatido. A gente tem participado do debate do projeto Fake News e, na minha visão, esse é um problema que merece outras agendas legislativas. Então, tem várias. Tem agendas legislativas envolvendo, por exemplo, no futuro, provavelmente o papel do Brasil em inteligência artificial, vai ter legislação envolvendo, enfim, todas as questões novas que estão surgindo agora, né? Inclusive, um tema que está no Congresso agora é essencial, que é a conexão de todas as escolas públicas do país em internet de banda larga, que inclusive houve uma lei aprovada nesse sentido, que foi vetada, né, pela presidência, e agora está de volta ao Congresso, que está discutindo esse veto de restabelecer uma obrigação legal de conectar todas as escolas públicas e internet de alta qualidade. Então, essas agendas elas nunca vão parar.
mas eu acho que o marco civil ele deve ser visto como um ponto de partida, que deveria, sim, informar o que, que a gente tem que fazer a partir de agora, do ponto de vista legislativo, sem ferir esses princípios constitucionais, que eu acho que o marco civil também espelhou na nossa legislação. Não, enfim, muito bom, porque já faz um link com a próxima pergunta que eu quero direcionar aqui para o deputado Molon, que é a pergunta da Giovana, que, bom, seguindo aqui o fato de que nas próximas semanas parece que vamos voltar a discutir o PL chamado Fake News, o PL 2630, né, na Câmara dos Deputados, e assim, ao contrário do Marco Civil, que é uma lei, né, principiológica, em diversos momentos, a proposta desse PL deixa de ser principiológica e retoma os debates, só que tenta ser um pouco mais específico em algumas situações. E é engraçado que acho que é um pouco oposto do que o Molon estava falando, que o Marco Civil falava muita, né, fake news na época, falando que era uma lei que ia fazer uma opção de coisa que ele nunca foi a proposta. E uma das críticas ao PL da fake news é justamente essa, que falam que é uma lei contra a desinformação, mas, na verdade, se você olha, tem uma opção de temas ali que, a princípio, não seriam direcionados especificamente contra a desinformação. É uma lei que tenta fazer um pouco de tudo e não ir longe desse propósito, né? É um gigantismo ali legislativo. E que, então, assim, como é que você vê uma lei, né, sendo proposta depois de 7 anos de Marco Civil, com essa característica que é bem diferente da que o Marco Civil se propôs? Obrigado, Celina. Eu queria dizer que eu concordo muito com o Ronaldo. Assim, eu acho que a gente cumpriu uma missão quando fez o Marco Civil. Eu acho que ele estabeleceu pilares, né, básicos assim, de governança da internet, de regras de funcionamento da internet, de direitos na internet, né? Aliás, Juan Carlos, é uma grande honra poder saber que, de alguma maneira, o Marco Civil e o nosso trabalho aqui no Brasil colaborou para esse passo tão importante que a Itália deu. Isso é uma grande honra para a gente ouvir isso de você. Muito obrigado pela sua apresentação. Eu acho, Celina, que o grande desafio, primeiro assim, legislar sobre fake news não é uma tarefa simples, né? O mundo inteiro está se perguntando como fazer isso, né? E nós temos poucos exemplos de legislação no mundo a esse respeito, porque não é fácil, né? Essa fronteira entre desinformação e liberdade de expressão, ela às vezes é turva, né? Às vezes não é exatamente claro onde uma coisa termina e a outra começa, né? Então, não é preto e branco, tem o cinza no meio, né? Então, esse é que é o grande desafio. Agora, evidentemente, o Congresso vai ter que lidar com isso de alguma forma. Não há como as democracias modernas não enfrentarem esse assunto, porque essa hoje é a maior ameaça à democracia, né? No fundo, a gente viu recentemente o presidente Joe Biden tomando medidas de retaliação em relação à Rússia pela interferência, na tentativa de interferência nas eleições norte-americanas. Quer dizer, as guerras mudaram de tipo, né? Elas passam pela internet, né? E às vezes elas são, às vezes não há ninguém externo envolvido, às vezes há, às vezes não há, mas é uma grande ameaça para a democracia. Então, o parlamento vai lidar com isso. Isso é eu acho que é um fato. O que eu acho que é o grande desafio é a gente tomar o cuidado de não fazer as coisas às pressas, né? Porque é muito difícil fazer uma lei boa num estalar de dedos e fazer um processo muito participativo para todo mundo poder opinar e apontar os problemas, porque às vezes o relator ele está cheio de boas intenções, mas por não ter ouvido a todos os setores ou por ouvir mais a quem aplaude e elogia do que a quem mostra os problemas, corre-se o risco de botar tudo a perder, né? Então, uma lei, mesmo que seja fora do Marco Civil, mesmo que seja uma nova lei,
que trate de fake news de uma maneira incompetente pode colocar a liberdade de expressão em risco, né? Então, tem que ser desenhado com muito cuidado, né? Para evitar que a gente não, digamos assim, atinja esse pilar do marco civil da governança da internet. Então, eu acho que é preciso encontrar um caminho do meio, de equilíbrio, entre não ter legislação nenhuma, que eu acho que é difícil, né? Acho que não. Os países vão começar a enfrentar isso de algum jeito, porque estão todos assustados, né? Eu, na sexta-feira, vou participar de um seminário no Wilson Center, né? Ligado ao Congresso norte-americano, sobre desinformação. Porque esse é o grande tema, assim, do futuro da democracia. Esse é um problema seríssimo, né? E do futuro da vida no planeta, porque a desinformação está levando gente a não se vacinar, né? Quer dizer, é um fenômeno que nos ameaça de múltiplas formas, né? Mas tomar cuidado para não fazer a coisa no estalar de dedos. Quer dizer, não imaginar que dá para fazer uma lei dessa complexidade numa semana, né? Não é assim, né? Então tem que ouvir, tem que pensar e tem que, sobretudo, dar palavra a quem entende do assunto e é crítico, né? Porque nessas horas os aduladores atrapalham muito, né? E quem é mais crítico ajuda demais, porque mostra onde vai dar problema, né? Eu acho que isso esse é um pouco o segredo do sucesso do Marco Civil também. A gente ouviu todo mundo, né? Todo mundo que tinha algo a dizer foi ouvido, né? Então, acho que esse ensinamento deve ficar para as próximas leis sobre a internet. Perfeito. E acho que tomara que todos os seus colegas também, congressistas, escutem um pouco... Vou tentar ajudar, eu prometo. desses seus conselhos de quem passou por isso, né? Acho que melhor do que ninguém pode contar para os seus pares como é importante ouvir, ainda mais nesse tema que tudo é tão novo, né? Então, tem que engajar com especialistas, não só do Brasil, de fora, aproveitar todas essas redes à disposição, que agora a internet também facilita bastante, né? E não é hora de sair correndo só porque você faz as coisas online, uma atrás da outra. Tem que dar um tempo de maturar, né? De maturar as opiniões, as divergências, as críticas, para realmente construir uma legislação sólida que não venha justamente colocar em perigo, né? E destruir todos esses pilares que a gente comentou, que o Marco Civil colocou aqui para a gente. Então, torcendo aqui para os seus colegas todos ouvirem, porque isso é uma das características que a gente está vivendo, né, no momento da pandemia, é um pouco isso, os processos um pouco assodados, essa falta que faz também essas, né, os encontros presenciais, as trocas que acontecem nas salas, enfim. Então, contamos com o teu apoio para, né, botar o tempo certo desse debate que merece realmente ser analisado com a calma que é importante se ter. E aí, passando uma pergunta para o professor Juan Carlos, que é em relação à frase do professor Rodotá, né, que muitas tecnologias acabaram se transformando em um instrumento de controle social. Você acha que a pandemia contribuiu com esse cenário? Quais seriam as possíveis respostas do direito para esses novos desafios? A pergunta do João Vitor. What are the possible? What's the end of the question? Quais são as possíveis respostas do direito para esses novos desafios? Okay, I'll try to answer. Well, the pandemic, it's the case in Italy, but I'm sure it's the case also elsewhere in the world, essentially threw millions of people, even very young people, on the internet, essentially all day, from one day to the next. So we switched to online classes from elementary school to university in the matter of 10 days, something like that, in March last year. And not only that, of course, millions of people started working from home. Therefore, that poses huge questions because in Italy, at least, unfortunately, there was no actual alternative to just using existing huge online platforms. So essentially, Microsoft, Google, and a few others.
And the switch was so abrupt that I can understand that there was no time to actually build an alternative, at least for certain uses, or think through about the consequences of doing that. But after 1 year in Italy, the feeling of several people, myself included, is that we should have done something, and still we are not doing anything. I'm thinking particularly in schools. So we're talking about millions and millions of even very young people, minors, that are data about them when they're connected, when they stop following a class. All the data that is normally collected is collected while they're performing something very sensitive, like going to school. And that data is being so sensitive and being so huge, it should be carefully scrutinized, in the sense that is going to be collected and is going to be, who knows in which ways it's going to be used in the future. And so to answer the question is that the pandemic created an unprecedented situation, and that is not being addressed even after more than 1 year from the start of the pandemic in Italy. And I wonder whether we will focus enough to understand that this is something that it should be at least questioned. I'm not saying that it's necessarily bad, that it should be rejected entirely, but at least should be properly questioned. And again, I focus on schools because I think it's the most sensitive, including involving minors, but then the talk could be broader and involve all the people working from home, for instance. Thank you. Obrigada, Juan Carlos, pelo seu comentário. Acho que é ponto muito importante para a gente levar, né? Mais um desafio que a pandemia está trazendo aqui para a gente, que tem, aí aproveitando, fazendo das últimas perguntas antes das considerações finais, que tem um pouco a ver com esse dilema de, assim, quanto mais acesso você tem, quais são as preocupações que você deve ter com os usos e os dados que são coletados. Então, tem uma pergunta aqui do André, que fala sobre o acesso à internet hoje ainda é um desafio, apesar de ter a cara de um direito muito necessário. Vocês acham que o futuro ela vai ganhar uma gratuidade, universalidade como o SUS? E se sim, quais são a importância de ter, né, as garantias ali para, né, evitar abusos dos dados, enfim, informações que estão coletadas a partir desse uso? Ronaldo quer comentar? Ou Molon? Molon pode começar. Tá bem, eu diria assim. Primeiro, essa questão do acesso à internet, né, e do quanto se paga para isso, é um dos fatores dessas campanhas de desinformação, né? Porque, por exemplo, você, para receber uma fake news pelo WhatsApp, você não gasta banda, né? Mas para pesquisar se aquilo é verdade, você gasta, né? No celular. No fundo, se você for atrás daquela informação, você vai ter um custo que você não tem hoje por alguns pacotes de operadoras que, no fundo, não cobram pelo acesso ao WhatsApp, né? Embora isso até isso seja questionável à luz do marco civil da internet, né? De qualquer maneira, essa questão do custo de acesso é um problema muito grave, porque a exclusão digital ela vai ter um peso cada vez maior, né? A gente tem, por exemplo, no estado do Rio de Janeiro, redes de educação que só aceitam matrículas pela internet e atendem a milhões de pessoas que não têm acesso à internet. Como é que a pessoa faz para matricular o próprio filho numa rede pública de educação se o acesso à escola, se o acesso à internet não é público, né? Não é gratuito. Então, eu acho que esse é um tema que o nosso país vai ter que enfrentar. Eu acho que a gente vai precisar garantir, sim, internet gratuita a cada vez mais gente. Algumas experiências pioneiras no Brasil surgiram por iniciativas privadas, muitas vezes, em convênio com o poder público. Praças digitais em que a empresa
uma empresa adota e oferece banda, em troca a propaganda dela aparece no acesso à internet, mas são coisas muito incipientes ainda. Eu acho que a gente vai precisar de algo de fôlego para garantir o acesso à informação e à própria educação. Isso vai cada vez mais passar pela internet, né? A desigualdade que se agravou no Brasil nesse ano e meio de pandemia passa por aí também. A diferença entre a educação de crianças nas escolas públicas e privadas de classe média alta, em que as aulas online começaram imediatamente após o distanciamento social ser estabelecido, uma ou duas semanas após, enquanto que na rede pública não houve no ano passado, né? Então, esse fosso se aprofundou e se alargou, de forma que a gente vai precisar enfrentar esse tema sem dúvida nenhuma, né? Eu acho que a internet ela vai ter que se tornar, ser considerada um bem essencial para as pessoas, né? Isso vai ser tão importante quanto o básico do básico, né? Eu não sei se daria para comparar com o SUS agora, porque o SUS está mostrando nesse momento o quão indispensável é para a vida, para a sobrevivência das pessoas, né? Mas certamente, como um serviço essencial, como um bem essencial, certamente acho que a internet vai precisar ser considerada para a gente fazer do país um país melhor, mais desenvolvido e menos desigual, né? Isso certamente passa pela internet, por uma internet acessível para todos. Aliás, muito bacana o direito de acesso, né? Que é um dos primeiros direitos que consta ali do sumário que o Juan Carlos nos mostrou na Carta de Direitos dos Internautas Italianos, né? Acho que o primeiro lá é o direito de acesso. Então, mas é um direito que tem que ser concreto, não um direito em tese, né? Aqui no Brasil, né? Eu me refiro ao Brasil. Um direito concreto, que as pessoas de fato possam gozar. Né? Exato, e acho que, enfim, faz um link com a questão do também como o governo tem que, né, se atualizar e fazer com que também, através, né, dessas ferramentas e inovações, seja mais acessível para as pessoas, né? Como o Ronaldo sempre fala, que o governo que não transformar a plataforma também está fadado a não existir mais. Então, a gente está chegando aqui no final, eu só reforçando que a gente vai pegar as perguntas que não deu tempo da gente passar, tá? Foram muitas interações, agradeço demais a participação de todo mundo nessa manhã, também horários diferentes aí para as conversas. E aí, com essa provocação, eu passo a palavra para o Ronaldo fazer as considerações de seus minutos finais e seguindo a ordem que a gente começou. Obrigado, Celina. Bom, primeiro agradecer a todo mundo que participou, né? Eu estou tentando acompanhar o YouTube aqui também o máximo possível. Vi que a galera do IGOV está aqui toda presente. Vi que teve perguntas do Felipe, do Claudinei, o Anderson Roy também, que sempre acompanha e é parceiro. O Christian Terrian também participou lá do Canadá, a Vitória. Ou seja, estamos com muitas interações e muitas perguntas boas aqui que a gente recebeu. Então, obrigado. Eu acho que esse assunto da chamada governança da tecnologia, ele é um assunto que cada vez fica mais importante, né? Quando a gente terminou o Marco Civil, né, Molon? 7 anos de batalha, a gente começou em 2007, tipo, só pedreira, projeto com várias ameaças ser engavetado, aí aparece uma pessoa como Eduardo Cunha com a missão de engavetar o Marco Civil, e aí, enfim, a gente teve a resiliência, a força de fazer acontecer. Quando o projeto foi aprovado, por um segundo, um minuto, a gente pensou assim, puxa vida, missão cumprida, fizemos o que a gente tinha que fazer, agora eu vou aposentar aqui, ficar só olhando porque a gente resolveu todos os problemas. Esse pensamento, como eu disse, não durou um minuto sequer, né? No minuto seguinte, a gente já viu que a luta continuava, tinha que falar da aplicação do Marco Civil, a agenda legislativa ela evoluiu e continua a evoluir. Então, para quem trabalha com tecnologia e governança da tecnologia, de tédio a gente não morre, a
A gente pode ter vários outros problemas, mas tédio não é um deles. Então, eu queria só agradecer, e um agradecimento tanto para você, Molon, especial para o Juan Carlo também, que é o nosso parceiro instrumental, uma inspiração o trabalho dele para o Brasil. Aqui a gente viu um pedacinho de como Brasil e Itália estabeleceram esse diálogo em torno da governança da tecnologia. E tudo que eu desejo hoje é que a gente mantenha e reforce e continue esse diálogo com a Itália, com a Europa, com os Estados Unidos, com todos os países, como o Brasil já fez em determinado momento recente. Eu acho que a gente tem que lutar para fazer isso de novo. Então, obrigado, Juan Carlos, obrigado, Molon. Muito feliz de estar aqui celebrando esse momento importante com vocês dois. E obrigado, Celina, viu? Imagina, a gente agradece ter a chance de ouvir diretamente de vocês. Molon. Muito obrigado, Celina. Eu queria agradecer muito o convite, falar que eu estou muito honrado de ter participado desse dia tão especial com vocês, mas vim aqui, sobretudo, para agradecer todo o apoio que o ITS deu nas pessoas do Ronaldo Lemos e do Carlos Afonso à tramitação do Marco Civil da Internet. Eles foram decisivos, fundamentais para que a gente alcançasse o resultado que a gente alcançou. Então, era minha obrigação de estar aqui hoje para dizer muito obrigado, Ronaldo, muito obrigado, Carlos Afonso, muito obrigado, ITS, e muito obrigado, Celina, pela mediação. Ao Juan Carlos, o meu muito obrigado também pelo que nos ensinou sobre o processo na Itália e pela generosidade de dividir conosco a sua experiência e aquela frase sensacional do professor Rodotá, que faz muita falta, mas que deixou também muitas luzes para iluminar o nosso caminho. Muito obrigado, um grande abraço a todos que nos acompanharam. Vamos em frente, lutando pela internet livre e acessível para todos. Mais uma vez, muito obrigada, Molon. A gente conta com a sua ajuda aí também para os avanços, né, que ligaram, né, não ligaram o acelerador ali, não pisar o pé no acelerador para qualquer outra, né, legislação que envolva a regulação da internet tenha o tempo de maturação e discussão e críticas e a construção coletiva. E agora, então, passando aqui para o Juan Carlos para suas considerações finais, mais uma vez agradecemos muito a sua participação aqui com a gente. Oh, thank you. Before thanking you, I just quick thoughts that came to mind listening to all of you, listening also to the questions, the many questions coming from the audience. One is that, and I think Ronaldo already mentioned it, the relationship between technology and democracy is one of the crucial issues of our time. Maybe has always been, but I think now there is a clearer understanding that it's technology is deeply a political issue, not only digital technology, all technology. And I think it's we should devote more time in our respective countries and internationally to think about technology politically. The second point is that we talked about rights, and I can see among several people here in Italy that have been fellow travelers being somewhat weary of talking again about internet rights. And they, I understand them because there are politicians in Italy, and I won't name names, that they love to talk about internet rights because it sounds, you know, cool, but it's cheap talk. It's just superficial rights, right? I think Deputado Molon talked about that. Now, I understand that, but if we take rights seriously, and actually we do, like you did with Marco Civil, something with actual force, rights can be still very important to make our life more civilized, both online and offline. And the third comment is that, as been mentioned at the beginning, is that I do believe that movements are extremely important. And unfortunately, it's difficult to mobilize people in Italy about these topics. They are perceived as being too technical, too difficult, and therefore it's a bit frustrating, but it's a crucial step. And if we want to make those rights serious, not just a declaration, but actual enforceable rights, we need to find a way to create movements. I don't know how, but we have to find a way.
Having said that, thank you. My turn to give thanks. Thanks to Celina, to Ronaldo, to Deputado Molon, to all of you, to Carlos Afonso for this wonderful celebration. I wish we could be there in person to make a proper Brazilian party to celebrate, but I look forward to one of the future anniversaries. Thank you. Muito obrigada, Roncarlo, de novo. E, bom, cumprindo aqui com o nosso tempo, a gente chega aqui no final, mas queria de novo agradecer a todos os participantes. Teve mais de quase 200 pessoas aqui ouvindo a gente nesse horário. A gente vai, lembrando que vai estar disponível também no YouTube, caso, né, compartilhar com outras pessoas que não puderam assistir a gente nesse momento. E queria aproveitar e convidá-los para a nossa próxima varanda, né, que vai ser sobre o documentário do Netflix, o Coded Bias, que vai discutir, né, todas essas questões de vieses, né, inteligência artificial e especialmente reconhecimento facial e todas essas discussões de banimento em alguns países. Então, acompanha com a gente essa discussão, que vai ser no dia 26 de abril. Então, se inscrevam lá no canal do ITS e para a varanda também. E, bom, mais uma vez, muitíssimo obrigado, né, a todos e todas, e um excelente dia para todo mundo.